Olá, turminha, tudo bem? Olá, crianças, espero que estejam todos bem. Vamos iniciar mais um dia fazendo a nossa prece, né? Vamos fechar os nossos olhinhos, acalmar o nosso coração, agradecer ao Papai do Céu por mais um dia, agradecer pela nossa família, pela nossa escola, pelo nosso alimento e que Ele nos proteja e nos ilumine sempre. Que assim seja. Que assim seja. Olá, pessoal! Hoje nós vamos montar uma fogueira com a nossa palma da mão. Os materiais que vamos utilizar são uma folha sulfite branca. Eu vou utilizar uma canetinha da cor marrom, mas você pode utilizar um lápis ou um giz de cera que tiver em casa da mesma cor. Um pincel, duas tintas guaches, uma na cor vermelha e outra amarela. Um pote com água e um pano para limpar o pincel. E também a nossa palma da mão. Vamos começar? Para começar, primeiro vamos fazer a base da fogueira. Você vai pegar sua canetinha, lápis ou giz de cera da cor marrom e irá fazer formas para representar os troncos da madeira, como estou fazendo agora no vídeo. Ah, e não se esqueça de pintar esses troncos de madeira depois. Agora vamos fazer a chama da fogueira. Para isso, com a palma da mão virada para cima, vamos pegar o pincel, passar na tinta vermelha e depois vamos passar na metade de baixo da nossa palma da mão. E não se esqueça de passar também no dedo polegar. Depois de pintar metade da palma, vamos limpar o pincel, passando esse no pote com água e depois enxugando no pano. Agora é a vez da parte de cima da fogueira. Para isso, vamos pegar o pincel, passar na tinta amarela e depois vamos passar na outra metade da mão que não foi pintada ainda. Não esqueça de passar nos dedos também. Para dar a cor laranja na chama do fogo, vamos passar o pincel no meio da nossa palma da mão, misturando a cor amarela e vermelha, como estou mostrando agora no vídeo. Com toda a mão pintada, basta virar ela e carimbar na folha, em cima das madeiras que você desenhou. Você pode utilizar a sua outra mão para pressionar a mão pintada na folha. Depois, só tirar a sua mão e ver como ficou a sua fogueira. A minha fogueira ficou assim. O que você achou? Agora é a sua vez de fazer uma fogueira. Vamos lá?